Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Bem-vindo a Summoner's Rift. Sinta minha dor. Tempo voa como uma flecha. 30 segundos para a liberação das tropas. Sofrerão. Sinta minha dor. Inimigo foi eliminado. Neutralizado. Sua torre foi destruída. Espalharei o meu tormento. Dominando. Sinta minha dor. Eliminado.
Sua equipe destruiu uma torre. Eles sofrerão. Eu terei a minha vingança. Espalharei o meu tormento. Neutralizado. Eu terei a minha vingança. Você eliminou um inimigo. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu. Farei o meu tormento. Thank you.
vai ser rápido.